And I will always love you. I hope you have a new drink up, and I went to New York and tap in there. What a performance! Ours and you, we love, we love. Sons de Mato Grosso. Está no ar mais um Sons de Mato Grosso, o programa onde você desenha o mapa da sonoridade produzida em Mato Grosso. E começamos aqui em grande estilo, trazendo uma mulher trans que está arrasando aí pelos bares, pelos eventos, está alucinadamente trabalhando para produzir seu material autoral também. E nós vamos bater um papão aqui enorme agora e ouvir a música de Seven Mônica. Oi, muito Edu. Bem-vinda. Tudo Oi. Bem? Oi, pessoal. Pessoal da Rádio Assembleia. Tô feliz. Tô nervosa, mas tô feliz. Né? Que bom estar aqui mostrando o meu trabalho. Você já conhece um pouco, né? Mas para quem não conhece, eu sou a Seven Mônica, sou uma cantora trans. Faço aqui na região de Cuiabá e Mato Grosso, né? Até fora do estado também, para quem me contrata, no estilo mais MPB, um pouquinho do sertanejo também, um pouquinho de cada coisa, né? Pop, internacional. Também, um pouquinho de cada coisa. Já começou aí com o guarda-costas. Adoro, adoro. Whitney Houston, para mim, foi a minha faculdade musical. Grande influência sua. Foi. E começou arrasando. E você já me deu a deixa, né? Além da Rádio Assembleia, estamos também na TV Assembleia agora. Uma que novidade top. Do Sons com de Mato certeza. Grosso. Com certeza. Cenário, né? Bonito. Olha, eu já comecei brincando com ele. Eu falei assim, gente, para que tudo isso de câmera, né? Fio, um monte de coisa. Será que vai vir uma artista famosa? Mas não é. É para atender bem os artistas daqui de Mato Grosso. O cenário tá lindo, maravilhoso. Parabéns. Bacana. Vamos junto. Obrigada. Aqui. E Seven Mônica está acompanhada do Udo Henrique. É um nome diferente. Udo. E aí, Udo? Opa, tudo bom? Bem-vindo também. Aí, obrigado, hein? Seven, como é que tá indo o seu trabalho? Como é que tá a carreira no momento? Eu sei que você tá aí numa luta. Edu, na verdade. Produzir sua música também, né? Não é fácil. Para quem é artista e que tá me ouvindo nesse exato momento, sabe que não é fácil a vida de um artista, né? De um cantor ou de uma cantora. Principalmente por se tratar de uma cantora trans. Porque é num estado onde nós vivemos, Mato Grosso, né, é um estado assim, muito preconceituoso ainda, de mente fechada. Só que eu tenho respeito das casas, né, dos donos das casas noturnas, onde eu faço os meus shows, por eles saberem, conhecerem quem é a Seven Mônica, né, pelo trabalho que eu tenho de seriedade, de responsabilidade com a música. É uma musicalidade de qualidade. E então, assim, não tem sido fácil, mas até que o Senhor nos tem dado graça, porque se eu vou cantar hoje na semana, assim, é dois shows que eu faço na semana, então é muito pouco. Por quê? Porque realmente está fraco mesmo o movimento, né? Mas... E você está vivendo de música, né? Eu estou vivendo de música. Eu dava aula de técnica vocal, né, como preparadora vocal, para alguns artistas também e para cantores que são amadores, que estão iniciando na música, né, e que eles queriam ter aula. E só que também não estava dando certo. E aí eu falei, não, Udo, eu chamei meu parceiro, Udo, falei, Udo,
vamos para a noite de novo, vamos tocar na noite, mas mesmo assim está sendo difícil, né? Mas a gente tem que continuar, não dá para parar. Não tem como. A batalha não para, né? É verdade. Você começou quando na música, assim, desde criança? Olha, teve influência de alguém na família? Sim. Como é que foi? Então, meu pai, ele já pulou já, né? Ou seja, já morreu. Uhum. Mas muito tempo atrás, ele tocava na noite lá no CPA, lá no Arnaldo's Drink, que legal, na época. Que legal. Eu não sei se vocês conhecem, mas quem é do CPA, da região do CPA, sabe. É, ele tocava na noite e então ele só tocava. Então, ele era igual o Udo, só seu tocava. Seu berço já foi a música mesmo. Então, né? Esse DNA musical veio dele, né? Aí ele falou assim, nossa, minha filha, né, quando crescer, vai ser uma boa cantora. Só que não, né? Meu filho, quando crescer... Pois é, como é que foi essa transformação? Foi. Depois a gente fala um pouquinho disso também. Meu filho falou, vai meu ser Meu filho, um quando músico. Crescer, vai ser homem, vai cantar muito. Realmente, papai, eu ralei, mas não deu certo, né? Como menino, mas como menina... Ex... Mas como menininha, né? Acabou dando certo. A transformação veio, é recente, não é de agora. Para quem me conhece, sabe que eu me chamava Leandro Seven. E participei também de alguns programas. Quando eu participei no programa do Ebem Mato Grosso, um beijo pro Pescuma e para todo mundo. Quando eu participei na época... Você ficou em segundo lugar lá, eu né? Eu fiquei em segundo lugar. Nossa, foi maravilhoso. Carola ganhou e cara, você ficou em segundo. Cara, teve uma visibilidade notória, assim, para mim, sabe? Gigantesca. E aí foi muito bom, foi muito top ter participado desse programa. E aí era Leandro Seven na época, né? E aí veio a questão então de... é bem recente mesmo, é bem recente, hein, Mônica? É Seven. Bem recente. Aí depois eu falei assim, quer saber de uma coisa? Eu me sinto bem como um Leandro Seven, mas eu vou me sentir melhor ainda se for o que eu sou por dentro, se eu expandir isso para fora, isso, que isso, é a Seven Mônica. Isso, esse estar por dentro parece uma coisa, parece que é recorrente. Todos os amigos que eu tenho e amigas uhum. trans. Elas falam a mesma coisa, mesma né? A mesma coisa. Então, e aí a gente acaba assumindo essa identidade, a real, verdadeira identidade. Uhum. E foi muito bom, porque eu tive, assim, vários amigos. Meus familiares me respeitam muito. A minha mãe, meus avós. Que bom isso. Eles me respeitam muito. Eles ficam com medo, porque você sabe fica que... Fica com medo da violência na rua, fora porque, de casa, né? Cara, para um viado sair de casa e não sabe se vai voltar vivo ou não, mas depende da onde que sai, entende? Da onde que convive, uhum, né? E eu sou uma cantora trans, mas eu tenho amigos competentes. Eu não vou nem boca de fumo, um exemplo. Eu não tô num lugar errado. Eu sempre procuro estar... próximas de pessoas que são legais, de pessoas que têm responsabilidade, enfim. E respeito. Que né? respeito. Por isso que não acontece nada, mas eu tô sujeita a qualquer coisa, né? Mas sim. A gente sempre acaba ficar muito alerta, vigiante. Certo. E foi isso. Então, a Seven Mônica nasceu agora, recentemente. Você tá feliz? Muito. É o que mais importa. Ô, Edu, eu fui buscar minha identidade esses dias, lá no Ganha Tempo, né? E eu vim aqui, na Assembleia, peguei esqueci o nome do papel, peguei um papel aqui, uma declaração, que é onde para você que é uma mulher trans e ainda não tem a sua identidade. Pois é, como é que fica isso? Cara, se você não tem a sua identidade, é muito melhor você ter a sua identidade e ser reconhecida como você é, uhum. né, nos lugares. Tipo, você tá transvestida de mulheres, o cara aí vai chamar Leandro, nome, blá, blá, blá. Leandro. Eu acho que não combina, então é melhor você se normalizar, né? Uhum. Então, você vai atrás dos seus direitos, das coisas, e eu fui. Certo, certo. E aí, chegando lá, fiz todo o processo. Não paguei um centavo para ter a minha identidade. Tive a minha identidade tão bonitinha, né? A cara é gorda, mas tão bonitinha assim a identidade, com o nome que eu queria. Ai, mas eu tô feliz. Tá feliz. Só de saber que o cara lá do UPA não vai me chamar mais de Leandro. Legal. Chama Seven Mônica. Seven Mônica. Vamos ouvir uma música? O que você vai fazer pra Olha, gente? Olha, eu vou fazer uma música pra vocês. Uma música que eu participei recentemente, no ano passado, em Campo Verde, de um festival chamado Fescam. Eu até me arrepio até hoje. Dá pra ver, Edu? Salve, Campo Verde! Um abração, pessoal de Campo Verde. E eu cantei uma música de Sandra de Sá, Olhos Coloridos, e levei em primeiro lugar. Foi essa daqui. Olha que maravilha. Os meus olhos coloridos me fazem refletir.
eles estão sempre na minha. E não posso mais fugir. Meu cabelo enrolado, todos querem imitar. Eles estão maratinados, também querem enrolar. Você ri da minha roupa, você ri da minha roupa, você ri do meu cabelo, e do meu cabelo. Você ri na minha pele, yeah. Você ri do meu sorriso. Mas a verdade é que você e todo brasileiro tem sangue crioulo. Tem cabelo duro, sarará crioulo, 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 sarará crioulo, sarará crioulo, sarará crioulo, sarará crioulo, sarará crioulo, sarará crioulo, vai o dor. Mas a verdade é que você e todo brasileiro tem sangue crioulo. Tem cabelo duro, sarará crioulo, sarará crioulo, sarará, sarará, sarará crioulo. Sons de Mato Grosso, trazendo aqui Seven Mônica e Udo Henrique. Olha que dupla boa, vocês estão bem afinados, sim, hein? Já faz tempo? Antes de Cristo. Essa convivência, essa amizade é bem antes de Cristo. Nossa, eu vi o Udo dentro da barriga da mãe dele, pra você sério? Ter uma ideia, tô brincando. Mas, cara, a gente se conhece há muito tempo, tem quantos anos? Tipo uns 7, 8, 9, sei lá, por aí. E o Udo mandando bem ali, tá com groove maneiro. É, e aí, quando ele bebe, ainda toca melhor ainda. Né? Mesmo, né? Aí você fala assim, só eu, né, Udo? É. E aí você, lá atrás, quando começou, quais as primeiras influências, assim? O que, que mais te levou a cantar? Você acredita? Por que você queria cantar? Né? Ah, acho que é mais fogo no... Enfim. Mas, não tô brincando, é questão de... Você falou em alma, né? Eu cantei. Eu nossa, não, mas eu canto com a alma, porque antigamente. E dá pra ver. Eu cantava. Eu cantava na igreja. A maioria dessas cantoras e desses cantores que têm uma voz assim mais aveludada, aquela coisa assim, você pode buscar a capivara dele, e você vai saber que ele era de alguma igreja, porque ele tem a voz mais aveludada, né? Tem tudo a ver com o que você tá falando, porque aqui no Sons de Mato Grosso, mais de 160 entrevistas nós já fizemos. Acho que quase 90% aí. De igreja. Começado na igreja. É. Né? Impressionante, é impressionante. Eu amo, e outra, eu amo louvar nos meus shows. Independente, eu não tenho religião, né? Mas independente disso, se Deus me deu esse dom, porque foi Deus, o Seven veio daí. O nome Seven veio de uma promessa. Veio uma promessa, uma vez eu estava falando com uma aluna minha, e nem era de igreja, eu, no meu caso, né? Eu falei assim, hein, deixa eu falar. Meu nome é muito grande, é Leandro Magalhães. Eu quero tirar esse Leandro Magalhães, é feio, ainda tem mais o Léo Magalhães, o povo pensa que a gente é irmão e que eu vou cantar sertanejo. Ai, uó, não quero. Eu quero tirar o Magalhães, eu quero deixar somente um nome pequeno. Ela falou assim, ai, vai no monte. Eu falei, eu vou fazer o quê no monte? O que eu vou fazer no monte? Ela, olha, professor, se você for no monte, chegando lá, Deus pode te dar um presente, pode dar o seu nome. E eu fui com ela, né, na época. Um beijo para Silvani. Aí eu peguei e fui com ela. Aí eu tô lá orando, rezando o meu Pai Nosso, lá num cantinho, sem saber de nada. Chega uma mulher para mim e fala assim, ei. Eu falei, oi, posso ajudar? Ela falou assim, Deus está te dando 7 dons.
Falei, sete dons, mas eu queria um nome. O que eu vou fazer com os dons? Eu não estou entendendo. Ela falou assim, não, ele está te dando apenas sete dons. Você veio buscar algo e ele está te dando sete dons. Fui para casa, fiquei com esses sete dons na cabeça e a semana toda e nada do nome. Leandro, eu falei assim, sete dons? Não ia virar. Edu, eu só sei que eu dormi e eu fiquei com sete na minha cabeça. Com você certeza, acredita? Imagina. Aí na outra semana, eu olhei para o espelho e falei assim, ai, Leandro, sete. E fui amadurecendo a ideia. Como eu gosto de muitas músicas internacionais, fui americanizar isso. Seven. Quando eu falei Leandro Seven, nunca mais saiu. É? Nunca mais. Eu não sei se dá pra pegar aqui, ó. Dá pra pegar aqui? Qual câmera? Pra você ver aí de casa. Um beijo pro Maico Pinguim, porque foi ele que fez essa tatuagem. Eu já quero outra, que eu tô falando tá seu nome. Eu tô mostrando aqui uma tatuagem, galera. Olha lá. Da rádio, não tem imagem, mas... um L com uma coroa e o L, que era do meu nome, né? Um L e tem um 7. É Leandro Seven na época. E eu procurei não tirar isso, porque é um presente de Deus. Aí eu falei assim, olha, vai ser Seven Mônica, mas eu não tiro Seven. Pode ser Seven Francisco, Seven Antônia, Seven algum trem, mas eu não tiro Seven porque foi um presente de Deus. Então foi daí. Então na época, quando eu comecei a cantar nas igrejas, e tinha alunos também das igrejas, essa voz aveludada vem daí. Entende? Essa musicalidade mais... calma, uma voz mais afinada, vem daí. Mas eu tenho cantores nacionais de referências, como Ed Mota. Sou apaixonada. Se ele fosse um pouquinho mais jovem, talvez, né, Ed? Sandra Sá, você acabou Sandra de Sá, eu sou apaixonada desde criança. Martinho da Vila, então nem se fala. Chorou. Adoro Martinho da Vila, né? E também Djavan, gostava muito de Djavan. Fat Family. Nossa, sim. Apaixonada. Quando a Daisy morreu, que eu fiquei sabendo, se vocês não sabem, a Daisy morreu. Quando a Daisy morreu, eu falei assim, meu Deus do céu, morreu a minha referência nacional, que cantava muito, e eu me espelhava muito nela. Nacionalmente, são esses cantores. Uhum. Né? Internacional, aí tem Whitney Houston, Mariah Carey, tem um menino lá, o cego, que eu esqueci o nome. Wonder. Steve Wonder. Steve Wonder. Michael Jackson, né? Michael Jackson é incrível. Incrível. Você que flerta com o pop, se não citasse Michael Jackson... Não, com certeza Michael Jackson. E Madonna? Não gosto muito, não. Não gosto muito de Madonna. Mas eu gosto, assim, de talvez muito bêbada dançar. Mas, pra cantar Madonna, não suporto. Não, é mesmo. E Michael Jackson tira... Aí também. Vai que eu vou ser famosa, um dia vão me chamar pra cantar com ela, né? Ó. É bem isso que acontece. E como é que tá assim? Vamos fazer mais uma música. Eu tô com medo de ouvir uma. Você vai fazer uma sua agora ou vai deixar pro final? Ah, eu acho que eu vou deixar a minha pro final, pode ser? Pode. E eu vou apelar. Já se prepara aí, hein, empresários de Mato Grosso. Olha aí. Presta atenção em Seven Mônica, empresariado. Vamos lá. Um clássico dos anos 80 pra vocês. Stand By Me. Opa! When the night has come, and the light is dark, and the moon is the only light we'll see. No, I won't be your friend. Oh, I won't be your friend. Just alone and just stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Look for the trouble and fall that a mountain should crumble to the sea. I wanna cry, not a cry, no, not a word to the sea, yeah, just alone and just stand by me. By me,
Sons de Mato Grosso aqui, com muita honra, recebendo o Seve Mônica e o Udo Henrique. Uma dupla aí que tá fazendo um barulho danado aqui. E como é bom ver isso na música de Mato Grosso, sabe, Seve? Ver esse desenvolvimento tão amplo, né? Você com uma carreira aí despontando como intérprete, maravilhosamente bem. Muito bem acompanhado também no violão. E é muito bom ver esse crescimento da música aqui, né? Assim, a gente tem batalhado muito aqui na rádio para projetar essa música nossa aqui. Que as pessoas ouçam, se acostumem e passem a consumir também. A gente cita muitos exemplos da Bahia, do Nordeste brasileiro, né? Que valorizam tanto sua cultura e como gera um mercado próprio, né? Como é que está hoje o mercado aqui para os músicos? Eu vou falar de uma coisa antes de falar do mercado, que você citou sobre os músicos de Mato Grosso. Edu, é assim, eu estive morando no Rio de Janeiro o ano retrasado, estive lá. E aí eu fui, logicamente, quem é daqui vai morar para o Rio de Janeiro ou São Paulo, tem aquela visão assim, nossa, vou chegar lá, eu vou começar a cantar e talvez vai ser mais fácil e mais rápido, né, a sua visibilidade. E, enfim, vai ter um empresário, vai estar te assistindo e falar assim, viado, vem cá, deixa eu te ir, né? Nada disso. Eu não tive essa sorte, mas tem uns que acabam tendo, enfim. Mas é muito... É muito relativo. É relativo. E aí eu estive lá trabalhando... cantando na orla de Copacabana, num quiosque chamado Gosto de Mar. Lembro como se fosse hoje. Um beijão pro Celso. Não sei se eu vou ter esse vídeo aqui no Facebook, mas ele vai ficar sabendo. O Celso Rocha. Vai poder ver pelo YouTube daqui a pouco. Vai. Me ajudou muito quando eu estive no Rio de Janeiro. Só que lá... Olha, como eu senti tanta falta daqui, do meu estado... Na questão de cachê, na questão de pessoas gostarem mais do seu trabalho, das portas abertas que eu tinha com tanta facilidade, etc. Então, lá, eu comecei realmente do zero, mas mesmo começando do zero e tendo já um tempo, eu não tive tudo isso, né? Então, o mercado de trabalho, musicalmente falando, tanto para fora de Mato Grosso quanto em Mato Grosso, não está legal, mas é possível. Você trabalhar dignamente e ganhar o seu cachê, né? Dignamente. Quem está ganhando mais do que eu nem sei. Acho que eu vou ter que virar uma cantora sertaneja. Porque quem ganha mais aqui é os cantores sertanejos, mas porque é propício. O estado de Mato Grosso é mais sertão, é mais sertanejo, enfim, né? Eu gosto, sou apaixonada pelo sertanejo. É o Brasil inteiro, na realidade, hoje. Menino, mas Mato Grosso, você não tem ideia. É, né? Tipo assim, você tá num carro aqui, você coloca um popzinho, aí você muda assim, já um sertanejo. É. Pula duas estações, sertanejo de novo. Aí você vai atender o telefone da sua amiga que tá, né, ligando para você. Sertanejo. Tá o Cristiano Araújo tocando como chamada de negócio. Não, então, é fácil. Tipo, não. Mas é fácil. Eu acho que existe espaço para todo mundo. Tem, claro tem, que tem. Tem, sim. O rock and roll, o blues, o samba. Adoro. Hoje tá tudo evoluindo. Beijo pro Roosevelt, adoro. Ixi, tem muita gente boa mesmo. E a carreira, como é que você está projetando ela? Então, agora eu tô assim, eu tô trabalhando muito para realizar um sonho que, antes de Cristo, eu tenho esse sonho, que é de gravar um clipe, de gravar uma música e um clipe. É de uma música minha, chamado Quanto Valeu Meu Amor, que vocês podem estar assistindo no YouTube, mas ainda não é o clipe, é só a foto lá com o áudio da música. E vai ser reproduzida, né? Ou seja, vou melhorar. E para te achar no YouTube, vai entrar como? Seve Mônica. Procura lá, Seve Mônica. Vai direto na sua página. Vai ter a minha página lá e vai ter esse link desse vídeo. E é isso, né? Então, tipo, eu tô tentando realizar o meu sonho, mas sozinha eu não consigo. O que você precisa? Tá faltando o quê? Recursos? Eu preciso de dinheiro. Falando mais escrachadamente, eu preciso de dinheiro para realizar esse sonho. De quem? Da onde vem esse dinheiro? Aí eu já não sei. Aí Deus tem que tocar no coração dos meus amigos empresários, das pessoas que querem realmente investir no meu trabalho, que vem assim, poxa, é uma cantora trans aí, né? Tem a Pablo que canta aí, mas por que não colocar uma cantora trans que tem também uma musicalidade legal, uma voz legal também no mercado? Vou investir nela, então pode falar comigo. Eu preciso muito da sua ajuda nesse momento, porque eu quero realizar o meu sonho de gravar a minha música, de gravar o meu clipe, viver disso. Para mim, não tenho palavras. Hein? Eu tenho um sonho também, se a minha música um dia fosse tocar
né? Essa que eu vou fazer agora para vocês é uma outra. Chama-se Amor Puro. Se ela fosse tocar numa novela, se fosse tocar num filme, olha, eu não quero mais nada. Não quero mais nada. Mas se isso fosse possível, já ficaria Nós tão feliz. Nós já temos uma banda de Mato Grosso, hoje é Vanguard, que está tocando claro. Nas novelas. Você viu? São várias novelas já seguidas que a Vanguard está lá, sempre tocando uma música. Tá faltando a Seven Mônica na novela. E vou te falar, a Vanguard esteve aqui também, são meus amigos, o Hélio Flandre é um grande amigo. Passam pela dificuldade também enorme, uhum. Não é fácil, tem que trabalhar muito, tocar muito para poder dar um salário, um caldo, né? Não é, cara, não é vida não de é artista fácil. Não é fácil. Não é fácil. E ainda para falar, tem músicos piratas, tá? Quem são os músicos piratas? Aqueles que tocam por menos do que o cachê, que é normal, né? Que é do mercado. Esses músicos piratas, atenção lojistas, atenção os empresários, donos de casas noturnas, se vocês investem nesses músicos piratas, vocês acabam tirando os músicos que são bons, mas porque tem um cachê que é realmente do nível da casa, vocês acabam espantando os seus clientes. Porque quantos amigos meus que já foram em casas por aí falaram assim, cara, eu ouvi uma dupla tal que eu, minha esposa, nós saímos na hora de lá. E fomos para outro lugar. Isso é muito sério mesmo. É muito sério. Seríssimo. Vamos lá? Bora já estamos chegando já no final. Ai, que tá triste, né, gente? Quem gostou, tempo. Igreja? Levanta a mão, dê um salve. Você estava nervosa, Sérgio. Viu como passou rápido? Nem viu, né? Eu nem vi. Eu estava nervosa, né? Hein? Falou vou fazer amor muito, puro. Falou bem. Obrigada. Deu seu recado. Udo Henrique. Valeu. Valeu, prazer te valeu, conhecer. Edu. Gostei da levada aí, da pegada no violão. Toca porra, demais, cara. Toca demais. Servem, já despedindo. Um abraço pra galera da TV Assembleia. Vamos aí mais uma vez na TV Assembleia. Beijo, equipe maravilhosa. Obrigada, viu, meninos? Obrigado, vocês são ali, top. Meus companheiros João Azevedo na técnica, Caio Alves na produção aqui, Anderson Santana. Andy, é isso. Andy, um beijo pra você, amiga maravilhosa. Obrigada mesmo, viu? Valeu, então. Qual é? Só apresenta sua música. O Amor nome da Puro. Música chama-se Amor Puro. Quem fez? Adivinha? Seven Mônica. Mais um Sons de Mato Grosso, eu sou Eduardo Ferreira. E até a próxima. Vamos terminar com a música. Valeu, um abraço. Hoje eu acordei pensando em você. Separei uns versos lindos pra te dizer. Me entreguei de corpo e alma nesta canção, embalando toda a minha inteira emoção. Quando eu te vejo, sinto no ar a mais pura e verdadeira essência de amar. Eu te amo e para sempre quero andar ao seu lado de mãos dadas rumo ao altar. Amor tão puro e perfeito assim, eu sonhei pra te fazer feliz. E não há ninguém no mundo pra me completar, porque eu escolhi você. Eu escolhi você.